pode ficar à vontade para aparecer, né? E já começo toda essa nossa esse nosso debate, né? Com inclusive uma provocação que o nosso ex-diretor de exploração Guilherme Estrela fez, né? Em várias das suas conversas, em sites e tudo mais, né? Que ele coloca, né? Em uma das suas falas o seguinte, né? Abre aspas. Não podemos deixar que a bandeira da transição energética nos impeça de fazer investimentos a que temos direitos. Os países que advogam pela transição se construíram com petróleo. São eles, então, que devem fazê-la, não o Brasil, né? Incitando que o petróleo ainda é uma importante fonte de energia, não só para o mundo, mas também para o Brasil, e que nós precisamos do petróleo como um motor do desenvolvimento nacional. Então, eu coloco essa provocação que o próprio Guilherme Estrela fez, né, em uma entrevista recente que ele deu até para a EPET. E fica à vontade, Henrique, para poder trazer esses assuntos à tona. Bom dia, Ettore. Mais uma vez eu quero agradecer ao convite em nome do INEP para participar desse importante evento para a categoria petroleira do Espírito Santo. Eu vou cometer aqui um pequeno crime, que é me permitir discordar do Guilherme Estrela por conta dessa citação. A transição energética é um problema para o mundo inteiro e todo mundo tem que caminhar no sentido da transição energética. Agora, isso não significa que a gente está falando do fim da indústria do petróleo. Acho que é isso que tem que ficar claro, né? Se a gente for pegar a matriz energética mundial, por exemplo, e olhar em 1975 e ver qual era o peso dos hidrocarbonetos em 1975, a gente vai chegar à conclusão de que eles respondiam por 92% da matriz energética mundial. Se a gente olhar para a matriz energética mundial nesse momento, os hidrocarbonetos respondem por 84%. Então a gente saiu de 92 para 84, uma queda. Isso, e nós estamos falando em quase 45 anos, uma queda de 6, 7 pontos percentuais. Portanto, se fala muito da transição energética, mas o mundo tem uma dependência muito grande das energias não renováveis, do petróleo, e você não muda isso de uma hora para outra. Então, o desafio é um desafio grande por conta das mudanças climáticas. Nós estamos sofrendo os impactos da dita mudança climática. Agora, nós estamos passando por uma crise hídrica, em que pese alguns setores da sociedade, como o MAB, questionem essa crise hídrica. Mas o fato é que a gente tem observado uma redução do volume pluviométrico nas últimas décadas em algumas regiões importantes, não só do Brasil como do mundo. Eu tive a oportunidade de viver na Califórnia um período em que minha mulher estava fazendo o pós-doutorado dela e observei lá os efeitos da mudança climática, o aumento dos incêndios, o aumento da seca, do período seco, a falta d'água, impactando inclusive atividades econômicas como a agricultura, que é muito forte no estado da Califórnia. Portanto, a gente vive um desafio, a gente tem vivenciado um desafio, que é caminhar no sentido de ter uma matriz energética mais limpa. Agora, você não muda isso de uma hora para outra, e junto com essa mudança, você tem outros fatores que vão prolongar ainda mais a vida dessa indústria do petróleo, a permanência do petróleo como a principal fonte energética. Entre a primeira revolução industrial e meados do século passado, década de 50, o combustível mais importante, a fonte de energia mais importante do mundo era o carvão. O petróleo, que começa a ser utilizado em larga escala como fonte de energia no começo do século passado, ele só se torna hegemônico aproximadamente em 1950, por aí no meio do século passado, ou seja, ele demora 50 anos para se tornar hegemônico. Isso mostra para a gente um pouquinho do que está acontecendo também com as energias renováveis, o tempo que elas vão precisar para se tornarem hegemônicas. A velocidade está aumentando, mas a previsão da Agência Internacional de Energia é que as fontes de energia renováveis respondam por 25% da matriz energética em 2040. Então, daqui a 20 anos, elas vão. Hoje em dia, elas respondem por algo em torno de 7, 8%, elas vão duplicar a participação, e lá para 2040, elas vão estar respondendo por 25%, e você vai continuar com o petróleo sendo a principal fonte energética. Então, a gente está falando de longo e longuíssimo prazo.
seria sair. E é sadio que todos os países caminhem nesse sentido. O Brasil, ele tem uma situação muito mais confortável que os demais países. O último balanço energético nacional divulgado pela EPE com dados de 2020 mostram um equilíbrio entre as fontes energéticas não renováveis com as fontes energéticas renováveis. Então, você tem uma matriz, assim, quase assim, 52% não renovável e 48% renovável. E as renováveis, as novas energias renováveis, principalmente eólica e fotovoltaica, crescendo muito. Em 2019, o peso delas na matriz energética era 4%, em 2020 passou para 20%. Então, elas estão crescendo muito e tendem a continuar com esse crescimento, o que é muito bom. Então, não é um problema crescer energia, as fontes de energia renováveis em relação às fontes não renováveis. E também não significa o fim da indústria do petróleo. E por que, que não significa o fim da indústria do petróleo? Porque energia é desenvolvimento. E se você for pegar os principais países desenvolvidos e o consumo de energia nos principais países desenvolvidos e comparar com o consumo de energia nos países em desenvolvimento, você vai ver que há um abismo muito grande do ponto de vista do padrão de consumo. Eles consomem muito mais energia. Um cidadão americano consome 11 vezes mais energia do que um cidadão indiano. Consome uma vez e meia mais energia, duas vezes e meia mais energia do que um cidadão chinês. Consome 6 vezes mais energia do que um cidadão brasileiro. Então, qual a tendência do desenvolvimento desses países, desenvolvimento do Brasil, desenvolvimento da China, desenvolvimento da Índia, com a inclusão da sociedade, com a inclusão da população, com a redução da miséria, a tendência é que você aumente o consumo desses países. Você não vai consumir o que um cidadão americano consome, porque se você, vou dar um exemplo, se você pegasse o padrão de consumo dos Estados Unidos e um cidadão, e a China usar de consumo de energia e a China adotasse esse mesmo padrão, só a China teria consumido 76% da energia mundial em 2020. E a Índia teria consumido 67% da energia mundial. Então, esse padrão adotado nos países desenvolvidos, principalmente nos Estados Unidos, ele é um padrão impossível de ser adotado no resto do mundo. Nós não estamos falando em atingir esse padrão. Mas a partir do momento que você vai reduzindo a miséria, que você vai incluindo as pessoas, você vai aumentando o consumo de energia. Vide o que aconteceu no Brasil ali no período do governo do PT. O consumo de gasolina disparou, o consumo de diesel disparou, o consumo de energia elétrica disparou. Por quê? Porque as pessoas passaram a ter acesso a esses produtos que elas não tinham antes. Então, quando você faz um processo de desenvolvimento econômico com inclusão e redução da pobreza, você necessariamente vai levar a um aumento do consumo de energia. Então, o que eu estou sinalizando aqui? Que você, a tendência no médio e longo prazo, é que a China continua aumentando o seu consumo de energia. O Brasil continua aumentando o seu consumo de energia. A Índia continua aumentando o seu consumo de energia, o que significa aumentar a demanda por energia. E aí, você vai ter que gerar essa energia. Então, você vai precisar de todas as fontes. Você não vai poder abrir mão de nenhuma fonte de energia. É isso que eu estou falando. Para vocês terem uma ideia do desafio, eu destaquei que o carvão, ele era a principal fonte de energia entre a primeira Revolução Industrial e meados do século passado. A partir de meados do século passado, o petróleo passou a ser a principal fonte de energia no mundo. Mas se você for pegar os dois países mais populosos do mundo, que é a China e a Índia, que tem quase metade da população, eles estão na fase do carvão ainda. Mais de 50% da matriz energética da China e da Índia, ou seja, da energia que eles consomem lá, é produzida a partir do carvão. Então, eles não chegaram na fase do petróleo. E do ponto de vista ambiental, o carvão, você utilizar carvão para produzir energia, polui muito mais do que você utilizar petróleo ou gás natural. Então, esse esforço, eles provavelmente ainda vão fazer, de sair da era do carvão e passar para a era do petróleo. Só que eles vão fazer isso junto com o esforço, e a China é o país que mais investe, onde mais cresce a produção de energia renovável, por meio principalmente da energia fotovoltaica e da energia solar. Então, eles vão fazer um esforço de crescer as fontes de energia renováveis, mas junto vão também em direção a aumentar o consumo por petróleo, aumentar o consumo de gás natural. Isso é um dado. Então, em termos relativos, você vai até
poder, olhando para a matriz energética, você vai ver, como eu mostrei aqui, o avanço no Brasil de 4 para 7% em menos de um ano, se você somar a energia produzida por, pelas plantas fotovoltaicas que usam placa solar ou pelas plantas eólicas que usam aqueles moinhos gigantescos, em termos relativos, ela está aumentando. Agora, como o consumo está aumentando, o consumo como um todo vai estar aumentando, por mais que você aumente a participação relativa ou a participação absoluta das energias renováveis, você não vai estar reduzindo o consumo de petróleo, você não vai estar reduzindo o consumo de gás natural. Muito pelo contrário, na minha avaliação, você vai ter até aumento. Então, não é um problema, é bom para a sociedade, é bom que você invista mais em combustíveis limpos e biocombustíveis, o Finamori vai falar disso, é importante para a sociedade, é importante que você invista em energia eólica, é importante que você invista em energia fotovoltaica, é importante que você volte a investir no crescimento do Parque Nacional de Geração de Hidroeletricidade a partir da água, mas aí nós temos um problema. O Brasil explora aproximadamente 65% de sua capacidade hidráulica de produzir água, de produzir energia a partir da água, e 78% desses 35% que faltam, quer dizer, quase a totalidade, ou maior parte do que falta ser explorado está na região norte, onde o ecossistema é um ecossistema muito complicado. Construir uma hidrelétrica ali acaba implicando em problemas ambientais grandes. Belo Monte, a gente viu todo o debate, o problema de Belo Monte é diferente, que é uma usina a fio d'água, não é um problema de muita água, é um problema de falta d'água, porque ela reduziu a vazão de água em regiões importantíssimas ali, que tem, por exemplo, tribos que nunca foram contactadas e que sobreviviam da utilização dessa água. Essa água não chega mais, porque não alaga mais, porque a barragem não permite que você alague toda a volta do rio Xingu, a volta grande. Então, você tem problemas ambientais em uma boa parte desse potencial hídrico a ser explorado. Mas ainda tem espaço para você crescer, com as pequenas centrais hidrelétricas, para você crescer nas demais regiões do país, gerando energia que vai ser fundamental. Nós não vamos poder abrir mão de nenhuma fonte. Como você mesmo chamou a atenção, nós não podemos abrir mão dos benefícios do pré-sal. E é um pouco do que o Estrela fala. Porque com os benefícios do pré-sal, a produção de gás natural vai aumentar muito. E aí eu vou poder aumentar o meu parque, por exemplo, de termoelétricas. E aí o pessoal fala, mas a termoelétrica é energia cara. Nós vamos precisar dessa energia. Principalmente porque as fontes de energia renováveis, elas são voláteis. A gente cresceu e se formou com a ideia de que água não era um problema, que o Brasil tinha uma quantidade de água, então você gerar energia a partir da água, hidroeletricidade, não era um era como se não fosse uma fonte renovável. A gente está vendo que isso não é verdade. A gente está vendo falta d'água no Brasil. E se tem falta d'água, como é que você gera energia? E se você, na falta d'água, gera energia, significa que você vai ter que comprometer a vazão das hidrelétricas e vai comprometer, e com isso você vai diminuir a água disponível para o agronegócio, por exemplo. Então, a água não é ilimitado. O movimento dos atingidos pela barragem e a plataforma de energia, ela fala, ó, água e energia, e ainda usam um singular, eles sabem que estão errados, mas querem frisar, é vida. Sem água e sem energia, você não tem vida. E aí, a água é um bem escasso, não é mais. Nós não temos mais, por conta das mudanças climáticas, aquela abundância de água que nós tínhamos no passado. E isso que vale para a água, que é uma fonte de energia renovável, que vale para a hidroeletricidade, perdão, vale também para o sol e para o vento. Você não tem incidência do sol 24 horas por dia, e essa incidência varia muito. E como varia a energia, varia muito a energia gerada. Isso vale para o vento também. Varia muito, o vento para. Então, você tem que ter um parque eólico muito grande, distribuído nacionalmente. Vai ter que ter um parque voltaico muito grande, distribuído nacionalmente. E quando você não tiver vento, você vai ter que tirar essa energia de algum lugar. Antigamente, você não pensava duas vezes, era hidroelétrica. Mas agora, se você começa a ter escassez de água, você vai ter que ter fontes complementares. E aí não tem como. As termoelétricas podem e devem exercer esse papel
de estabilidade do sistema energético brasileiro. Sem energia não tem desenvolvimento, sem desenvolvimento não tem geração de renda, não tem criação de emprego, não tem redução de pobreza. Nós não podemos prescindir de nenhuma fonte energética. E aí, apontando para um longo prazo, para uma diminuição dessas fontes que poluem mais e o aumento em termos relativos das outras fontes menos poluentes. Mas sabendo que para você criar uma dependência das fontes de energia renováveis, você tem que ter um parque muito grande por conta disso. Um parque muito grande e distribuído nacionalmente. Porque se uma região para de ter vento, se o vento diminui naquela região e cai a produção de energia, eu tenho que colocar em operação uma outra região onde está tendo vento e sol e vai gerar energia. Então, não é uma equação simples. Nós estamos falando aí em décadas. E, para além do petróleo enquanto fonte de energia, o petróleo é fonte de matéria-prima de mais de 4 mil produtos. Não tem jeito, Héctor. Eu estou vendo aí atrás de você, deve ter uns 30 produtos aí atrás de você, uns 30 exageros, mas uns 10 produtos, desde a sua camisa, que provavelmente deve ter poliéster, o seu fone de ouvido, que tem petróleo. Ah, tem um quadrinho ali atrás que provavelmente tem um plástico, é petróleo. Então, a gente depende do petróleo, e o pior uso que você pode ter do petróleo é para fonte de energia. Pior uso por quê? Porque ele agrega muito mais valor, do ponto de vista de geração de valor, ele agrega muito mais valor se ele é utilizado como fonte de matéria-prima para a indústria petroquímica. O nafta, ele é super importante para a indústria petroquímica, é um derivado, é produzido nas refinarias. O gás natural, você tem a petroquímica, ela tem duas grandes fontes de matéria-prima, 50 mais no mundo, aproximadamente 48% é gás natural, 47%, 49% é nafta, e você tem 3% do que eles chamam de do metanol, que a Braskem faz uma propaganda. Nós temos agora o plástico que não polui, não sei o quê, isso é uma revolução, mas isso significa 2% da produção da Braskem. Os 98% da matéria-prima que é utilizada para os outros 98% é a nafta produzida nas refinarias brasileiras ou importada. Então, você tem uma dependência muito grande do petróleo, e você tem uma importância muito grande do petróleo para a indústria petroquímica e para a indústria de fertilizantes também. Então, e para outras indústrias, vou te dar um exemplo. Eu fiz uma viagem há anos atrás pela FUP, em que eu fui na Noruega. A gente foi fazer uma visita, fomos convidados para conhecer lá, antes do pré-sal, antes de se pensar em mudar o modelo de desenvolvimento aqui. E lá na Noruega, eu visitei em Stavanger, que é como se fosse a Macaé, seria a Macaé da Noruega, em termos de importância para a indústria do petróleo. A cidade de Stavanger tem um museu do petróleo. E lá mostrava que a principal matéria-prima para a primeira vacina da gripe era o gás natural. Então, assim, são a indústria farmacêutica, a indústria petroquímica. Esse é o futuro da indústria do petróleo. Ela deixando de produzir, de fornecer, de ser a principal fonte de energia do mundo, mas vai continuar sendo fonte de energia no mundo por séculos, na minha avaliação. A menos que haja uma ruptura, a menos que haja um desastre de todas as proporções, aí o mundo seja colocado em xeque, ou então tenha uma ruptura tecnológica. Que o hidrogênio, que é uma eterna fonte de energia futura, se viabilize. Mas ela é a eterna fonte de energia futura. Por enquanto, ela não é viável. Por enquanto, você vai depender dessas outras fontes de energia. E aí, para finalizar, eu queria levantar algumas questões, dialogando um pouco com o que o Francisco Mar falou. Francisco Mar, um ponto importante. O processo de cessão onerosa, ele é um processo... ele tem uma importância para o futuro da Petrobras e para o futuro do projeto que a gente quer a Petrobras. Por quê? Porque a cessão onerosa ela foi uma contrapartida do Estado brasileiro para o processo de capitalização da Petrobras. Em 2010, a Petrobras fez um processo de capitalização. Ela emitiu novas ações e os acionistas que já tinham ação da Petrobras, eles tinham a preferência para comprar essas novas ações que foram emitidas. E nesse processo... a Petrobras captou 70 bilhões de dólares, foi o maior
até então era o maior processo de captação de recursos na Bolsa, inclusive na Bolsa de Nova York. Depois isso mudou. E o governo brasileiro pagou com a cessão onerosa. Ele não colocou dinheiro. O que ele fez? A Petrobras pagou para o governo brasileiro esses 5 bilhões de barris nessas áreas que foram cedidas. E, em troca, o governo brasileiro... E depois o governo brasileiro pegou esse dinheiro que a Petrobras pagou e falou assim, ó, tá aqui a cessão onerosa. E aí você tem esses 5 bilhões de barris de petróleo que pagam a minha participação. Só que, nesse processo de capitalização, os acionistas internacionais da Petrobras, eles, para aumentar, comprarem a parte deles, eles deveriam ter que trazer as ações que eles tinham da Petrobras para o Brasil. Eles não podiam comprar na Bolsa de Nova York. E eles não fizeram isso. Como eles não fizeram isso, isso permitiu que o governo brasileiro aumentasse a sua participação. E aí o governo brasileiro comprou mais ações da Petrobras. Na época, o governo, antes do processo de capitalização, o governo brasileiro tinha em torno de 46% do capital da Petrobras. Ele aumentou para 60% a participação no capital. E aí, depois do golpe que retirou a presidente Dilma Rousseff do governo, e aí você fez uma apresentação excelente mostrando o que aconteceu a partir dali, a partir de 2016, não é à toa que a primeira medida foi retirar da Petrobras o monopólio do pré-sal, que é isso que a Petrobras tinha. A Petrobras tinha o monopólio de exploração do pré-sal, ia ser a única empresa que deteria tecnologia e conhecimento para explorar o pré-sal. Isso estava na lei. A primeira coisa que faz e que justifica o golpe contra a presidente Dilma Rousseff, porque foi no governo dela que foi criada a legislação da partilha, foi sob a gestão dela que foi criada a legislação da partilha, a primeira coisa que eles fazem, a primeira lei aprovada é essa, de retirar da Petrobras o monopólio do setor, da produção no segmento, e é permitir que as companhias internacionais de petróleo entrassem nessa, que foi a maior descoberta de petróleo do mundo, não só a maior, porque o campo de Lula, que agora se chama Búzios, é o campo de petróleo mais produtivo do mundo. Então foi a maior e a melhor, são essas duas coisas. E essas companhias estão entrando, como você bem mostrou, e estão adquirindo os blocos ali. Mas voltando, fechando esse parênteses, voltando à questão, por que eu fiz questão de destacar a questão da cessão onerosa, é porque ali, em 2016, a participação do governo brasileiro no capital da Petrobras era de 60%. E ali eles começam a vender de novo a participação e agora caiu para 36%. E aí, com isso, você aumenta o conflito entre o acionista privado, que são basicamente os fundos de investimento internacional, especuladores financeiros que querem rentabilidade no curto prazo, porque precisam pagar o rendimento dos seus donos, de quem botou o capital lá. Eu boto o capital e eu quero um rendimento, então eles são, por definição, investimentos de curto prazo, esses fundos de investimento, capital financeiro de curto prazo, eles querem rentabilizar no curto prazo em detrimento do longo, porque eles não se veem na companhia no longo. Quem vai estar na companhia no longo são os funcionários que compraram as ações, que se veem no longo prazo ali na companhia, e o governo. Só que a participação deles caiu muito em relação aos privados. E aumenta o conflito dentro do conselho de administração, e a lógica do privado acaba se impondo por conta disso. E aí, quando se fala em olhar para a Petrobras no médio e longo prazo, nós vamos ter que voltar a esse debate de aumentar a participação do Estado sobre o controle da companhia, que é a defesa da FUP, dos funcionários da Petrobras, por meio da Federação Única dos Petroleiros e dos sindicatos, como do Espírito Santo, que é o Estado voltar a controlar 100% da companhia. Então, isso é um desafio que está colocado e é fundamental para o futuro dessa empresa, que é um futuro... A companhia está sendo destruída, com todo o cuidado da palavra destruída, porque é o que o Francis Mar chamou a atenção, ela vai continuar sendo uma grande companhia, mas ela está sendo desverticalizada, ela está reduzindo o escopo. O lema Francis Mar da companhia, ele historicamente era do poço ao posto, mas ali, na gestão do presidente Lula, e principalmente do Gabriele, houve uma mudança para do poço ao poste, que é o que você chamava a atenção, porque ela passou a ser uma empresa de energia integrada, né? E isso está sob ataque, né? Cada vez mais é do poço ao poço, já não tem mais o posto, é poço ao poço, próprio poço, inclusive vendendo o refino, porque não, a empresa colocou 9 refinarias à venda,
E só não colocou as refinarias de Minas e Rio de Janeiro e de São Paulo porque elas têm problemas de logística, elas são integradas, principalmente as de São Paulo. Tanto que agora eles estão organizando elas, eles separarem, são quatro que foram separadas em blocos, dois e dois, porque eu consigo privatizar aquelas duas, porque elas têm os gasodutos e os oleodutos todos integrados, e aí eu não consigo privatizar. Então foi uma decisão de logística, de preparar para o futuro. Ela quer ser uma empresa só de petróleo. E uma empresa, bom, aí tem toda uma discussão econômica que eu não vou fazer aqui, que uma empresa de petróleo, o risco é muito grande por conta do preço. Uma empresa integrada, o risco é menor. Se o risco é menor, o custo de capital é menor. Se o custo de capital é menor, a tendência é que você tenha uma maior rentabilidade, né? Mas eu não vou, isso não cabe aqui, só estou chamando a atenção que esse processo de destruição daquela empresa integrada, isso eles estão fazendo, ele vai exigir uma reconstrução que não vai ser rápida, não na velocidade que nós gostaríamos. Mesmo porque muitos dos instrumentos para reconstruir ela também foram destruídos, como o BNDES, acabaram com a taxa de juros de longo prazo, acabaram com uma série de mecanismos que poderiam ser utilizados. Então, de um lado, vamos ter nós, vinculados ao movimento sindical, na hipótese desse governo fascista cair, desse governo acabar, ou antes da eleição, ou mesmo na eleição, e ali a gente espera que isso aconteça. Nós vamos estar pressionando para que essa velocidade seja grande, de recuperação desses ativos que foram privatizados a preços baixíssimos, muito deles de uma forma viesada. Nós depois vamos ter acesso aos dados. E outros, de um lado, a gente cobrando, e de outro lado, o governo com todos os problemas que vai pegar, porque não foi só a Petrobras que foi destruída, né? Você está destruindo o Correio, você está destruindo a Eletrobras, o Brasil está sendo destruído, as instituições estão sendo destruídas por um governo fascista e ultra neoliberal, mas por um processo que começou lá com o golpe contra a presidente Dilma Rousseff, tendo por trás, só para finalizar, dois minutos, tendo por trás a indústria do petróleo. Não tenho dúvida disso. A geopolítica internacional do petróleo foi fundamental. E uma coisa que a Vaza Jato deixou claro, 2012 teve uma palestra de uma diretora, de uma analista do FBI, falando que para você combater a corrupção, você tinha que destruir o rei. Então, qual era a lógica ali? Se você quer atacar o governo Lula, você tem que dizer que o Lula é corrupto. E toda a estratégia da Lava Jato foi para isso, dizer que o Lula era corrupto. Abre ações. Foram 18 ações abertas contra ele, dizendo que ele era corrupto. Dessas 18 ações, 17 já caíram. Então, era uma estratégia de destruir a imagem. Toda hora tinha o Jornal Nacional anunciando novo processo contra o Lula, não sei quantos bilhões, tudo falso, como eles se mostraram falsos. O mesmo aconteceu com a Petrobras. Se eu quero acabar com a Petrobras, eu tenho que destruir a imagem da Petrobras. E foi isso que eles fizeram, internamente e externamente. Empresa corrupta, isso facilitou muito a vida deles a partir de 2016. Então... mas a empresa vai sobreviver. Na minha esperança é que não só sobreviver, mas vai sobreviver, e os trabalhadores vão voltar a dialogar com essa empresa e vão voltar a ver essa empresa ter a importância que ela teve no passado para o país, nos seus quase 70 anos de história. Foi central, não só no desenvolvimento no Brasil, mas na integração. É nisso que nós estamos botando o dedo agora. Estamos rompendo com a integração do país por conta das privatizações que a Petrobras está fazendo. Então, obrigado, meu filho. Fico aqui para esperar a próxima fase e vou ouvir atentamente a fala do Finamori. Obrigado, Henrique, pela participação. É muito importante aí trazendo todas essas informações, né, de contexto, de cenário mundial, de Brasil, tudo com certeza agregou bastante para a nossa live de hoje, trouxe informações riquíssimas.